Tá, bora, peraí, eu vou começar aqui. Bora, bora, rapaz, começar um vídeo top pra vocês aqui no canal, hein? Vitor Pipeiro. Já estamos aqui com quem? Ah, é Tutu, né? Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Muito bem, rapaz. Olá, Luquinha, não tem ele agora não. Deixa eu subir a minha. Luquinha já tá com a raia aqui, o fracão aqui, ó. Veio de volta pro canal aí pra ver se corta ou toma ela aí, pra entrar no alto lá. Eu vou ver uma raia também, rapaz. Acompanha aí já, hein? Tá boa essa raia? Tá boa, hein? Acompanha aí, Luquinha já tá na xepa aqui já. Vendo pro peitar, espera que eu amarro a raia aqui. Subi de raia também, os caras tão apelando. De raia. Subi essa raia aqui também. Tá boa, hein, essa raia? Vamos lá, rapaz. Combatezinho aqui no relinho aqui, ó. X1zinho. Na Praça Cidade da Esperança aqui, Natal, Rio Grande do Norte. Pera aí, tirar agora não, defesa sem volta. Tá bom essa altura. Que modelo é essa pipa aí, Bré? Pipa come rato. E o que a gente tá com a... Come cachorro. Pera aí. Subi a raia aqui já pra tirar combate, hein? Pera aí, eu subi pra ficar estranho lá pra ver quem... Que eu vou cortar as duas. Deixa eu folgar, pelão. Deixa eu folgar, pegando cabrecho mesmo. Cabrecheiro. Deixa a minha pegar a altura. Pina aí. A minha tá sem bucho, vai. Acompanha aí. É, vai. Pode vir quem quiser, hein. O vento tá fraquinho, mas dá pra tirar com o bato. Vem, quem é seu primeiro a tomar raio pra mim aí? Tá vindo a raia aí já. Vai jogar por baixo com a tua raia. Toma, esse largadão. Hello, vem a pipa agora, vem. Vai a pipa também, já cortei as duas, hein. Aparei a pipa. Olá, hein. Vem fraqueiro, cortei vem fraqueiro. E Luquinhas patolino lá, hein. O vento tá irado, rapaz, que embolou tudo aqui. Relinho aqui, hein, na Cidade da Esperança, rapaz, acompanha aí. Rasgou, rapaz, o quê? É a briga, pessoal, no baixinho aqui. Vim pra embolar aqui, rapaz, agora já era, hein. Estoura meu cabeça aqui. Calma, chora mais um pouquinho, que tu morreu, ela fraca. Tá chorando, né? Essa merda, otória para e fatia. Ô, Luquinha, levou a largada por cima, não deu nela. É, hein? Acompanha, rapaz. Luquinha tá vindo de novo aí, ó. Arruma a garrafa, menor. Arruma a garrafa. Arruma que eu dou um pedaço de linha. Mas daqui a pouco eu acabo esse vídeo aqui. Vamos lá, Luquinha tá no outro novo aí, esse fracão aí. 1-0 pra mim. Daqui a pouco eu dou. Pera aí. Se vir pra cima da minha raia, vai ser só o relo, hein? Vai vindo não, Luquinha. Tá vindo. Eita, pô. A cabeça aí, bré. Vai vindo de novo por baixo? Será que é porque eu dou pra ela? Combate de raio, hein? Vai, puxa, puxa, puxa. Hello! O cara toma relo pra ele mesmo, rapaz. Ele puxa toda afobada. A raia é pesada, rapaz. Essa raia aqui é pesadona, amigo, que eu tô. É só a largadinha, ele puxa afobada e toma relo. Entendeu? É não, pô, é só o relinho aqui, x1zinho. E daí dá pra enrolar a linha? Vai, eu arrumo daqui a pouco, deixa eu acabar esse vídeo aqui. Tô ganhando já, hein, que eu cortei os três vezes já esses patinhos aí, ó. Ô, Tuquinha, cadê você? Ih, tá fácil cortar esses boys. Modo passo ativado, hein, com essa raia aqui, essa raia é top. Ih. Mas ele tá subindo de novo a pipa dele, come rato aí, ó. Deixa a minha raia cair. Pera aí, ó. Passa pra cima. Finalinha, tu fala. Luquinha tá subindo o ar. Luquinha subiu a raia dele de novo aí, ó. Ah. Acompanha, hein, rapaz. Vai. Você que tá lá em cima. Aí vem de novo, fraco. Quer que eu vá por baixo, cara? Ih, estourou meu cabrecho. Caraca.
Estourou meu estirante, rapaz. Acompanha aí, rapaz. A gente tá aqui rapidinho. Tá top essa raia, rapaz. Estourou o estirante e a ela. Acompanha, rapaz. Vou amarrar aqui rapidinho. Estourou meu estirante, mas vamos nessa, hein. Isso não vai ser problema, não. Ele tá aqui rapidinho. Acompanha. Tô ganhando já desses fracão aí, ó. Pirão aí. Luquinhas voltou pra, pro canal pra tomar relo. Tá no outro lado com a raia dele, top lá. Olha o pescoço aí, velho. Tá boa ou ruim essa raia? Tá boa ou ruim? Só faço raia topa. Acompanha. Bota no alto, que eu vou botar no alto de novo, hein. Recuperei o cabrecho aqui, ó. Pera aí, fraco. Ih, rasgou minha raia. Caraca, o que, ó. Vai tirar a raia do Breno aí. Rasgou minha raia, rapaziada. E agora? Tem duas. Tentar tirar ela assim. Ô, meu irmão. Tivesse um... Tivesse com durex aqui é colar. Vai tirar ela aí, tô indo. Eita, Luquinha, vai me mandar buscar aqui. Eita, pila. Luquinha tá só pegando na antena dos caras, meu. Relo feio da bexiga. Vem na linha, joga no X. Fraco. Eu subi uma pipa aqui agora. Só corta assim, hein, fraco. Eu subi o pipão aqui agora pra você ver. Agora é só largadão com esse pipão aqui, meu. É, só que a rabela é bem pequenininha. Uma rabela é bem pequenininha. Pipão. O quê? Luquinha pegou a melhor raia. Melhor rainha. Acabou ainda não. Deixa o like e ativa o sininho agora. Deixa o seu like e se inscreva no canal. E grita, Patolino. Pera aí, pô. Vendo. Tá castelando, pô. Pinar de arco. Pera aí, já subi. Fraco. O que é empinar? Arthur é empinar ali, ó. Me cortar, hein? Será que eu vou botar a cara dali? O quê? Vai, Chava. Vou botar a cara dali? Ali é a de Breno. Vai! Pipão tá no alto, hein? Daqui a pouco mexe aí, não. Ó, o Luquinha tá vindo já chamando meu pipão lá, rapaz. Vixe, meu pipão tá indo lá pra árvore. Vai, bota essa raia no alto, essa raia fraca. Puxa, puxa, vai! Tem coragem, puxando meu pipão, puxa. Vai, puxa. Vem, fraco, vem. Só largadinha por cima, vem. Bota outra, fraco. Bota outra, patinho. Patolino. Aí puxa em cima do peso dessa pipa. É só o relo. Vai, tá perdendo, hein. 3-0. Tá fácil cortar, hein. Vitor Pipeiro tá dominando aqui. Vitor Pipeiro corta um, corta geral, hein? É só relo. Acompanha, rapaz, deixa um like, hein? Vai botar no alto de novo lá, o fraco lá. E eu vou cortar de novo, porque aqui é Vitor Pipeiro. Aí vem de novo, puxa de novo, puxa. Ah, Breno. Pera aí, puxão, puxão. Então tá todo tímido hoje. Essa é uma grava. Boloteira, rapaziada. Torou minha antena de novo. Tora teu cabeça? Não. Beleza. Não. Torou a antena e agora? Tem que recuperar aqui.
Acompanha, rapaz. Até o próximo vídeo aí.